comigo as minhas. Confuso. Obrigada, dona Querubina. Mas eu prefiro me acalmar cavalgando por aí. Mas o que foi que aconteceu, linda? Nada, Camila. É que tem gente nessa cidade que realmente me tira do sério, viu? Mas vamos falar da sua festa de aniversário, que eu vim aqui pra isso. Eu já cuidei da minha parte. E vocês, como vão os preparativos? Ah, eu fiz uma grande compra em Cerro Azul de fome. Ninguém vai morrer. Ótimo. Eu tava pensando, sabe, na minha fantasia. O que você acha, linda, de eu me fantasiar da Bela Adormecida? De jeito nenhum. Já pensou se você dorme de novo, Poft? Ah, não. A não ser que você já tenha um príncipe encantado para te despertar. Não, não. Eu acho que não. E você? Qual vai ser sua fantasia? Não tenho ideia ainda, não. Mas não se preocupe que vai dar tudo certo. Meu pai já deu autorização pra gente usar a praça. Camila, vai ser uma festa de arrasar.